MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Passado dia 19 de janeiro, o novo secretário de Estado das Comunidades Portuguesas visitou a vila de Ponta Combo e as instalações da Associação Portuguesa Cultural e Social, APCS. José Luís Carneiro quer mais apoio administrativo para os imigrantes portugueses e espera conseguir realizar esse projeto com o apoio das associações portuguesas e as autarquias. Em primeiro lugar, continuarem a receber o apoio que o Estado português lhes tem garantido para as suas atividades. Acho que essa é a primeira garantia e a mais importante garantia para que eles possam continuar o seu trabalho. Mas em segundo lugar, convocando-os também para novas exigências e novas vontades. Uma exigência para tentarmos enquadrar os jovens neste movimento associativo, as mulheres, que têm também que ter uma atenção especial do mundo associativo e ao mesmo tempo contarmos também com estas associações, no diálogo com as autarquias, por forma a que possamos contribuir para que os nossos cidadãos se possam recensear e possam participar cada vez mais nos atos eleitorais. Mas para isso também é preciso, e é isso que estamos hoje aqui a fazer, fomos conversar com o Sr. Presidente de Câmara, com o Monique, para que possamos aqui criar alguns serviços de proximidade para que os nossos cidadãos, em detrimento de se deslocarem ao consulado, possam encontrar aqui algumas respostas que vão ser identificadas pelo Sr. Cônsul-Geral, o Dr. António Muniz, que está connosco também a acompanhar-nos esta visita, para que aqui, mesmo na vossa localidade e nesta vila, possam encontrar alguns dos serviços que hoje só encontram em Paris. O secretário de Estado foi recebido pela Maire de Ponta Combo. Monique Delessart entregou-lhe a medalha da vila e realizou uma reunião com José Luís Carneiro, o novo cônsul de Portugal em Paris, António Muniz, e ainda com Mário Castilho, o presidente da Associação Portuguesa APCS. No final, Monique Delessart afirmou estar empenhada em criar laços ainda mais fortes com os portugueses, estudando nomeadamente a possibilidade de criar condições de apoio administrativo para os imigrantes em Ponta Combo. Pour nous, c'est une grande fierté d'accueillir à Ponta Combo et bien le secrétaire qui est dans ses premières missions, premières fonctions. Et je pense que ça conforte en effet tous les liens que nous avons avec nos amis portugais et ceci depuis 40 ans. Le sujet principal, c'est d'essayer de créer des liens encore plus forts entre les communautés portugaises et les communautés françaises, d'avoir des bureaux, si on peut dire, des endroits où les Portugais pourraient avoir un lieu de rencontre, un lieu qui leur permettrait de répondre à des obligations aussi parfois et à des questionnements qu'ils peuvent avoir sur aussi bien les instances qui existent sur notre territoire et également toutes les questions qui se posent dans la vie quotidienne. A APCS é uma das associações portuguesas mais antigas em França e já soma mais de 40 anos de história. José Luís Carneiro mostrou-se impressionado com o dinamismo da associação e elogiou o trabalho desenvolvido no âmbito do ensino, da cultura e da solidariedade. Sei que tem participado em várias campanhas de angariação de bens em diálogo com a Misericórdia de Paris para poderem socorrer os mais necessitados, os mais carenciados. E, portanto, para o Estado português, constitui uma honra ter pessoas como o Mário e como a sua equipa que desenvolvem este trabalho de proximidade, de diálogo e que deram uma nova vida a Ponta Combo, porque é uma honra para nós, mas também é uma honra para o Estado francês, como podemos ouvir da Sra. Presidente de Câmara aqui, que nos disse que, efetivamente, esta associação é uma das mais importantes associações da vida coletiva, da vida cívica desta municipalidade. Eu tenho sempre confiança nas palavras do Secretário de Estado, seja ele de qual for o partido, seja ele de qual for o governo. Eu tenho confiança e a gente tem que se adaptar também às novas situações políticas que nos apresentam. Nós somos responsáveis de uma associação, não estamos aqui a representar nenhum partido político, nós estamos aqui para servir a comunidade portuguesa e é evidente que estamos aqui também dispostos a trabalhar e a colaborar com este novo governo, confiante nisto. Eu penso que a nossa capacidade, como disse o Sr. Secretário de Estado, ao nível do ensino, se soubermos assumir esta responsabilidade, que é um complemento da escola pública.
ao nível social, quisemos responder a uma necessidade nova que nos abriu os olhos também ao vermos os portugueses chegarem aqui à França com a crise europeia. Em 2 anos foram 450 ou 460 famílias que passaram por aqui. Isto é uma realidade. Durante os últimos 6 dias, o secretário de Estado esteve de visita oficial às comunidades portuguesas em França. José Luís Carneiro terminou o programa esta sexta-feira, no dia 22 de janeiro, com uma reunião com os professores de português e um almoço com os lusoeleitos.